apoio Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Prime Tech, Rua Orestes Prata Tibere, 98, Centro. Alto Oeste Chevrolet, transformando sonhos em conquistas. Olá, muito boa tarde pra você. Estamos chegando com a nossa pulseira de prata. Vem comigo, vem! Tudo isso e muito mais aqui no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, você de perto, você de longe, onde quer que você esteja acompanhando a gente. Meu muito obrigado, obrigado pela sua companhia, obrigado pelo seu carinho. A partir de agora, girando com todas as informações do setor policial para você de Três Lagoas, para você de toda a região. E claro que o nosso WhatsApp está liberado para você participar com a gente. Manda sua mensagem, manda sua selfie, tá aqui, ó, 992-34-4539. Participa com a gente, tá bom? É muito importante que você participe. Tem promoção rolando, daqui a pouquinho a gente vai falar um pouquinho mais aí sobre essas promoções que estão aí no ar para você. Oferecimento aí do grupo RCN de comunicação te presenteando, tá bom? E você, internauta, você sabia que nós estamos ao vivo também no Facebook, tá? Tá aí, ó, Cultura TVC, arroba JP News MS. É um prazeraço poder entrar na sua casa nesta quinta-feira, poder falar pertinho com você, poder trocar essa vibe positiva com você, dona de casa, com você, meu amigo produtor rural, você do sítio Chácaras e Fazendas, onde quer que você esteja, seja bem-vindo, seja bem-vinda, que o nosso pulseira tá no ar, tá bom? E ó, você aí que tá acompanhando a gente, você que tá indo trabalhar, bom trabalho pra você, você que tá voltando pra casa, bom descanso, tá indo aí pra aula, né? Boa aula pra você. Bora estudar aí, molecada. Tamo junto. A partir de agora é informação, descontração na sua televisão. Você que tá também pela TVC Canal 13.1 e você que tá também através da Rádio Cultura FM 106,5. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao nosso Pulseira de Prata, tá bom? Vamos nessa. Vamos saber agora os destaques que você vai conferir no programa de hoje. Atenção, hein? A Polícia Militar realizou operações em vários bairros aqui de Três Lagoas, direcionada ao trânsito. Daqui a pouquinho você vai conferir todos os resultados dessa operação aqui em Três Lagoas. Uma ação conjunta entre Polícia Militar e Polícia Civil apreendeu drogas e armas de fogo. Isso foi lá em Paranaíba. Já já também todos os detalhes para você aqui no nosso Pulseira. E hoje nós iremos receber em nosso estúdio o comandante do CPA2, Gil Alexandre, para falarmos sobre as ações da PM na nossa região. Daqui a pouquinho, todas essas informações e muito mais para você aqui no nosso Pulseira de Prata que está no ar. E olha, a gente já começa trazendo aqui uma informação. Um casal foi preso por embriaguez após uma denúncia de suspeita de furto, isso lá em Paranaíba. O Jean Martins tem todos os detalhes. Enche a tela do Pulseira, vamos lá. Olá, boa tarde a todos que acompanham o Pulseira de Prata, boa tarde, Rodrigo. Após briga conjugal, um casal foi preso pela Polícia Militar por dirigir sob influência de álcool. O fato aconteceu por volta da meia-noite desta quinta-feira. A equipe de rádio patrulha da Polícia Militar foi acionada a comparecer no bairro Jardim Brasília, pois havia alguns veículos transitando constantemente e que estavam suspeitos pela participação de furto na área rural aqui da cidade. Com isso, duas equipes policiais foram para o local e uma delas perceberam que um dos veículos estava se dirigindo para o centro da cidade, enquanto a outra equipe policial também avistou o outro veículo envolvido. No caso, sendo uma caminhonete que transitava em alta velocidade. Diante disso, foi realizada a abordagem e constataram que a pessoa que dirigia a caminhonete se tratava de um homem de 50 anos. Foi então ali realizada a busca pessoal e nada de ilícito foi encontrado. Porém, no interior do veículo, os policiais localizaram dois facões. Logo em seguida, durante ali a abordagem, os policiais visualizaram o outro veículo envolvido aproximando-se em alta velocidade e foi sendo abordado também, constatando que era uma mulher de 35 anos, esposa do homem abordado primeiramente. Durante a entrevista com o casal, os agentes constataram que tal movimentação dos veículos se deu devido a uma briga entre o casal, assim como também ingeriram bebida alcoólica. Portanto, foi realizado o teste de alcoolemia, no qual o homem teve o resultado de aferição, o valor de 0,42 miligramas de álcool por litro de ar expelido pelos pulmões. Já o resultado da mulher apresentou o valor de 0,65. Diante da constatação de embriaguez na condução de veículo automotor, a equipe policial realizou as medidas administrativas de trânsito pertinentes e conduziu os autores para a Delegacia de Polícia Civil para as devidas providências.
É a marvada cachaça, né? O pessoal bebe um pouquinho mais e acha que pode pegar a direção aí, colocando a vida deles e de terceiros também em risco, né? E a gente fala aqui que a maioria dos acidentes que são ocasionados, não só em Três Lagoas, mas na nossa região, é ocasionado pela imprudência, pela falta de responsabilidade desses motoristas, né? Já sabe, eu não preciso vir aqui no Pulseira de Prata ficar falando pra ninguém, não. Olha, se você beber, você não dirija, né? Todo mundo já está cansado de saber disso. Nós estamos saturados de falar disso, mas as pessoas ainda insistem, né? Bebem, enche o coco e vai pegar o veículo para sair e aí acaba ocasionando acidentes aqui na nossa região, né? Ou então mais, é parado pela Polícia Militar, aí é autuado e ainda quer reclamar com o policial. Não, seu guarda, eu tô certo. Você tá abusando da autoridade. Tá totalmente errado, né? Se seguir as normas de trânsito, as leis, não vai ter problema, né? Mas muitos cidadãos aí ainda insistem, né? Em ingerir bebidas alcoólicas e pegar a direção. E a gente vê muitos acidentes, não só em Três Lagoas, mas na nossa região e principalmente nas estradas aqui da nossa região, né? Prudência, né, pessoal? Prudência. Vamos seguindo com Pulseira de Prata. E olha, eu tô recebendo aqui no estúdio do Pulseira o Coronel Gil Alexandre, que é comandante do CPA-2, um grande amigo nosso. Coronel, chega para cá para a gente bater um papo. Hoje nós vamos falar sobre a atuação da Polícia Militar aqui na nossa região. Coronel Gil, que é comandante do CPA2, que atende a diversos municípios aqui na nossa região. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a atuação da Polícia Militar aqui em Três Lagoas e na nossa região. Bom dia. É boa tarde, né? Boa tarde, comandante. Seja bem-vindo ao nosso Pulseira. Boa tarde a todos do Grupo RCN, ao programa Pulseira de Prata, aos telespectadores. Realmente, nós estamos aí desenvolvendo constantemente as operações. Né? E além da cidade de Três Lagoas, né, nós temos as outras regiões, as outras cidades em que a gente tem a maior preocupação com a segurança pública. Falando de Três Lagoas, somente agora no início do mês para a presente data, nós já fizemos 3 operações aos finais de semana, fizemos na região do Jupiá, verificando questões de bares, abordagens, fizemos junto com o Demutran, com o encerramento do curso do Demutran, fizemos também operação, tá? E naquele evento que houve da Moto Show, fizemos também operação em conjunto com a Polícia Rodoviária Federal e hoje, nessa data, estaremos presentes na abertura da festa do folclore, né, que se inicia mais próximo das 18 horas. A Polícia Militar sempre está ali presente para proporcionar essa segurança para a população. É importante a gente falar da atuação da Polícia Militar, porque várias operações estão sendo realizadas, como o senhor mesmo falou, tem uma operação grandiosa que acontece em todo o estado, que é a Operação Divisas Integradas, né? Falar também sobre a junção das polícias no combate ao crime organizado. Aqui a gente tem visto que o resultado está sendo positivo, né, comandante? Sim, nós temos a Operação Divisas Integradas, nós temos a Operação Horus, que também colabora muito, né, com o nosso efetivo, porque vem polícias de outros estados, seu conjunto de polícias da federação que trabalham com a Polícia Militar do estado do Mato Grosso do Sul. Tudo isso aí para coibir realmente essa prática delituosa que a gente sabe que ocorre todos os dias. Então, fortalecimento da segurança pública, fortalecimento da Polícia Militar do Mato Grosso do Sul é muito importante nesse contexto. E a gente sabe que o senhor trabalha bastante, né? Às vezes a gente entra em contato, ó, eu tô aqui em Campo Grande, eu tô aqui... Trabalha girando todas as regiões para realmente constatar que o trabalho está sendo realizado, né, comandante? Isso é importante também salientar, né? Sim, nós temos que verificar a demanda de todas as cidades, todos os municípios que fazem parte do CPA2. Constantemente estamos aí proporcionando policiamento, seja das equipes da Horus em toda a nossa região, seja do policiamento rural do CPA2, da sede do CPA2. Inclusive, a gente vem colaborando. No mês passado, nós tivemos apoio em Bataguaçu, em Cacilândia, tivemos em Camapuã. Agora, nesse mês vindouro, vamos estar em Alcinópolis e estaremos lá em São Gabriel do Oeste. Isso lembrando, assim, de maneira rápida, as ações que a gente sempre está proporcionando para esses municípios, não é? Então, basta os comandantes pegarem, trazerem a demanda e o CPA2 oferece aí a ajuda. Essa é a parte realmente do Comando de Policiamento da Área 2. E hoje são quantos municípios atendidos pelo CPA2 aqui, fora Três Lagoas? Tem Três Lagoas? Sim, nós temos 23 municípios
no CPA2, mais 4 distritos que existem a unidade policial militar. Claro que existem muito mais municípios, mas aqui tem as edificações da Polícia Militar são estes. Ou seja, a demanda ela também é muito grande, né? A demanda para atender esses municípios são muito grandes. Mas vamos falar também, comandante, sobre as novas aquisições, porque recentemente nós estivemos no 2º Batalhão de Polícia Militar, estivemos acompanhando lá a entrega de celulares. São equipamentos novos que estão vindo, que o governo do estado está mandando para o CPA2, para Três Lagoas, para toda a nossa região, que facilitam também na ação do policial militar no atendimento à população, né? Sim, nesse ano, que 2022, nós recebemos vários materiais, recebemos já viaturas, nós já recebemos algemas, computadores, aparelhos celulares. Nós recebemos verba de um suprimento de fundos, como é chamado, para fazer a reforma das nossas unidades policiais militares. Isso é isso tudo para providenciar o bem-estar do nosso policial. Né? E com isso a gente também consegue proporcionar realmente a maior segurança, né, para a sociedade, porque o homem trabalhando num ambiente excelente de trabalho, com certeza vai fazer um bom atendimento ao público. E eu falo também que a tecnologia, né, a tecnologia aliada ao trabalho policial dá resultado realmente, né, o policial, como você falou também, o preparo do policial é importante, mas as ferramentas que você dá para o policial realizar esse patrulhamento, né, as condições que você dá para o policial realizar esse patrulhamento, é essencial para um bom atendimento à população, né? Sim, nós sabemos que o crescimento do crime ele é constante. Então, para nós fazermos essa frente, nós temos que dar as melhorias para os policiais. Uhum. Sejam através de armamentos novos, que também recebemos e vamos receber, nós vamos fazer uma grande troca de armamento, em torno de 5.500 armas, o nosso governo do estado está nos proporcionando, sempre preocupado, essa que é a questão, o governo do estado, nosso secretário de Justiça e Segurança Pública, nosso comandante-geral, sempre preocupado com esses equipamentos e com armamento. Então, vamos fazer essa troca até o final do ano. E daqui uns dias, com certeza, a nossa região do CRPA-2 estará recebendo novas viaturas também. Olha que bacana, é aquilo que eu falo, né? É dando condição para que o policial possa, então, patrulhar, para que o policial possa realizar o seu trabalho e o trabalho bem feito, né? Comandante, a gente voltar a falar sobre as operações. Você tem um resultado parcial de algumas operações que estão acontecendo aqui na nossa região, como apreensões? Eu vejo que tem muitas apreensões acontecendo aqui por parte da Polícia Militar, né? Tanto aqui na cidade quanto na região também. Tem esses dados? Sim, nós sempre, estamos sempre fazendo essas operações, seja em conjunto ou seja somente a Polícia Militar, ela tem havendo grande êxito, não é? Nessas apreensões, sejam de drogas, sejam de cigarros, sejam de qualquer outro material delituoso, bem como os mandados de prisão que a gente vem cumprindo, não é? Então, isso aí tudo a gente vem na busca das nossas melhorias. E, realmente, é fortalecendo a Polícia Militar, né, juntamente com os outros órgãos, termos esse convívio salutar entre os órgãos que a gente, entendeu, tem aquele grande êxito. E só para você ver, né, nós agora, no mês passado, nós tivemos um treinamento, né, do domínio das cidades, combate àquela modalidade, ao novo cangaço. Isso daí tudo que é? É um reconhecimento, né? É um reconhecimento do governo do estado, sabendo que a Polícia Militar, não só de Três Lagoas, mas toda a região do CPA2, ela vem crescendo, então vem fazendo um excelente serviço. Nós estamos hoje aqui em Três Lagoas realizando um curso de força tática, né? Então, trouxemos de toda a região do CPA2, policiais militares representando das suas companhias, dos seus batalhões. Que é o reconhecimento? É o reconhecimento realmente da área 2, fazendo frente a um bom serviço. Segunda-feira, agora próxima, nós vamos ter em conjunto e participantes, integrantes do curso de drone, né, representantes do Ministério Público. Nós teremos representantes da Polícia Civil, da Polícia Científica, de policiais militares. Isso é realmente a integração, é o reconhecimento pelo êxito que a gente vem tendo. Né? Esses são os dados que a gente obtém. A gente vê o resultado. O resultado está aí, né? E a gente voltando a falar sobre a tecnologia aliada ao bom policiamento, né? Recentemente, nós tivemos aqui a informação de que um drone foi abatido em cima
da penitenciária aqui de Três Lagoas. Esse treinamento que o senhor citou sobre o drone, ele é importante porque ele capacita o policial a estar apto a fazer o sobrevoo com esse drone aí e possivelmente também a atuar em conjunto aí com as outras polícias, até dando curso para as outras entidades também, né? Isso é legal. Sim, esse é o pensamento, essa é a ideia realmente. Nós tivemos um fato que ocorreu na cidade de Chapadão do Sul, em que o indivíduo ele tentou se esconder lá numa lavoura e foi através do drone. Olha só. Então, a importância do equipamento, seja essa ocorrência ou seja outras que a gente sempre está utilizando esse equipamento, mas foi um fato. Foi a utilização realmente do equipamento proporcionado pelo Estado, proporcionado através de convênios ali para a ajuda da ação da Polícia Militar. Isso é bacana. Comandante, queria agradecer a sua presença aqui. A gente tem um tempo meio curto, claro que a gente poderia ficar aqui debatendo horas e horas sobre segurança pública. Adoro debater sobre esse tema segurança pública, não é à toa que eu estou aqui no Pulseira de Prata, né? Mas eu queria agradecer ao senhor aqui, dizer que o nosso estúdio, o Grupo RCN de Comunicação, está sempre à disposição da Polícia Militar, firmando essa parceria e desde já, de antemão, agradecer o trabalho que vocês estão fazendo aqui na cidade de Três Lagoas, viu? Eu que agradeço e gostaria de fazer um convite. Hoje, claro. Nós estamos fazendo o fechamento do curso de aperfeiçoamento de sargentos. Isso aí capacita, né, o segundo sargento a ser promovido a primeiro sargento e chegar até a graduação de subtenente. Será às 16 horas na Câmara Municipal. Então, está aberto ao público. Né? Então, essa capacitação é devido realmente ao apoio do nosso Estado, do nosso governo do Estado do Mato Grosso do Sul. Estará presente o nosso comandante-geral, né, e o nosso diretor de ensino. Então, estão todos convidados a comparecer na Câmara Municipal. E agradeço o programa Pulseira de Prata. Estamos sempre à disposição da Polícia Militar. Eu falo que, né, a gente aqui, nós somos um braço da corporação aqui. Não só a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros também, né? As entidades aqui da cidade de Três Lagoas, das forças policiais, nós estamos aqui para somar, né, para divulgar as informações. Porque quanto mais a população fica sabendo do trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil, da Polícia Rodoviária Federal, enfim, né, mais a população se sente segura. Porque vê que a polícia realmente está nas ruas, que a polícia realmente está patrulhando, e isso que é legal, né? E o nosso intuito aqui, com Pulseira de Prata, com o nosso programa, é mostrar isso, mostrar que a polícia está atuando, está prendendo realmente e deixando o cidadão de Três Lagoas mais seguro como deve ser. Comandante, muito obrigado. Muito obrigado. Tamo junto e conta com a gente aí, tá bom? Valeu. Falei aí com o Gil Alexandre. Esse, rapaz, eu vou dizer para você, hein? Esse é fera demais. E ó, deixa eu te fazer uma perguntinha, você que está acompanhando a gente, você que está ligado com a gente. Vamos dar para dois aqui. Fazer uma perguntinha para você que está acompanhando a gente. Qual o grupo de comunicação que sorteia R$1.200 toda sexta-feira? É, claro que é o grupo RCN de Comunicação. E nesta sexta-feira, meio-dia, tem mais um sorteio. Ganha quem compra nas empresas parceiras, ganha aí o vendedor e ganha você. É, atenção, você que está aí acompanhando a gente, você vai fazer o seguinte, você vai enviar sua selfie. Tá? Se você não enviou ainda, você vai enviar sua selfie pro nosso WhatsApp, que tá aqui na tela, tá aparecendo aqui pra você, 992-344539. Aí você vai receber no seu telefone um link. Preencha com seus dados, coloque a senha de um de nossos programas. E a senha do Pulseira é qual, Nakamura? Qual que é a senha do Pulseira de Prata? Põe na tela pra mim aqui, vamos lá. Sol Imóveis! Essa é a nossa senha. Aliás, ontem eu conversei com a proprietária da Sol Imóveis. Quero mandar um abração pra ela aí, o esposo também, que estiveram ontem lá na palestra do Tec Medina. Olha, vou dizer pra você, show de bola o pessoal lá da Sol Imóveis. Um abração aí pro pessoal da Sol Imóveis. E eles são parceiros nossos aqui no Pulseiro de Prato, ó, Sol Imóveis, a senha pra você. Então você vai digitar a senha Sol Imóveis no nosso WhatsApp 992-344539. Vai preencher e já vai concorrer, tá? E já, no final do nosso programa, nós vamos pré-sortear o nome que vai concorrer na próxima sexta-feira a R$500. Portanto, amanhã, se você ainda não mandou a sua selfie, meu querido, manda a sua selfie. Faz a sua inscrição, corre que ainda dá tempo, tá? Promoção Pix Verde Amarelo, mais um golaço de promoção do grupo RCN de Comunicação. A nossa selfie de milhões. Vamos lá, Nakamura. Ô, Nakamura, chegou, diretor? Tá aí? Tá aí, Nakamura tá tranquilo, tá de boa, não tomou chuva, porque ele é o homem das capas, né? Vamos lá? Selfie aqui, ó, vai. 3, 2, 1, foi! Fechou. Agora você envia sua selfie pro 992-344539 e participa com a gente, tá bom? Tamo junto. Já nós vamos falar de outra promoção que tá acontecendo, que é a promoção do Dia dos Pais, tá bom? Me lembra, viu, diretor? Vamos falar sobre a promoção do Dia dos Papais também aqui. Vamos seguindo com o nosso programa e olha, a equipe da Polícia Militar de Três Lagoas
está realizando várias operações de trânsito na cidade. Ontem realizou várias fiscalizações de trânsito pelos bairros aqui de Três Lagoas. Foram realizadas 11 notificações, 3 veículos foram removidos ao pátio do Detran, 3 preenchidos e 2 atendimentos de sinistro de trânsito também. Sinistro de trânsito é o acidente, né? Polícia Militar, então, atendeu 2 acidentes de trânsito ontem. As infrações foram, na maioria das vezes aí, os condutores não habilitados e a falta de licenciamento dos veículos, né? Então, a polícia trabalhando bastante, atendendo a demanda muito grande aqui na cidade de Três Lagoas, a gente sabe disso, e a polícia trabalhando aí, realizando essas operações. Parabéns aí, quero mandar um abraço ao Santana. Alô, Santana, um abração para você, meu rei, obrigado pelo carinho. Santana, que é responsável pelo pelotão de trânsito aqui do 2º Batalhão de Polícia Militar. Obrigado, viu? Obrigado pelo carinho, pessoal aí, que assiste a gente aí no 2º Batalhão de Polícia Militar. Tamo junto sempre. Santana, parabéns pelo trabalho que vocês vêm realizando também aqui em Três Lagoas. Tá? E é isso, né? É isso aqui que a gente quer ver, ó. A polícia atuando, a polícia combatendo a criminalidade e a polícia nas ruas realmente tirando circulação essas motos, esses veículos que estão aí irregulares, né? Tamo junto. Ó, chegou a hora de eu mandar aquele abraço. Deixa eu mandar um abraço especial aqui, o pessoal que participa com a gente. Põe aqui no nosso telão. Põe aqui no nosso telão a participação. Põe aqui. Ó, esse aqui é o fera, hein? Esse aqui é o fera. Eu quero mandar um abraço especial pro Elan. Esse é o Elan. Nós estávamos fazendo um link hoje. O Elan foi lá. Eu fiz questão de tirar uma foto com o Elan. E em nome do Elan, eu quero parabenizar toda a equipe da varrição aqui de Três Lagoas. Esses caras que, olha, trabalham, homens e mulheres que trabalham para deixar a cidade, ó, um brinco. Eles deixam a cidade limpinha, limpinha. Parabéns pelo trabalho de vocês. Em nome do Elan, eu abraço todos vocês aqui no nosso Pulseira de Prata, viu? Obrigado pela audiência. O pessoal aborda a gente na rua e fala, olha, eu assisto você lá no Pulseira. Olha, tá... Obrigado pelo carinho. Elan, tamo junto, meu rei. O Elan, ele chegou assim, pertinho da gente, falou assim... Estendi a mão pra cumprimentar ele e falou assim, não, mas minha mão tá suja. Falei, rapaz, nós somos do povo, meu querido. Não tem dessa, não. Parabéns, viu, pelo trabalho, Elan. Ó, tamo junto, tá? Vamos pro intervalo comercial rapidinho, a gente volta já já com mais informações pra você aqui no Pulseira de Prata. Manda sua foto que eu quero colocar você aqui também, tá bom? Tamo junto, até já. Pulseira de Prata. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Pulseira de Prata. Estamos de volta com mais informações para você aqui no nosso Pulseira de Prata. Ô produção, vamos aqui para um já que a gente tem uma notícia que chegou agora para a gente. A nossa equipe, inclusive, está apurando essa informação. Nós temos um acidente. Olha só, olha essa imagem. Um acidente que aconteceu agora há poucos instantes, né? Na saída aqui de Três Lagoas, saída aqui para o estado de São Paulo. Essa carreta, ela acabou tombando ali. E o que está ocasionando também um grande congestionamento. Então, atenção você agora que está acompanhando a gente pela Rádio Cultura FM 106,5, você que está indo em direção à saída ali de Três Lagoas em sentido ao estado de São Paulo, muito cuidado, prudência, o trânsito está totalmente parado, como você está vendo aí, ó, o pessoal mandou para a gente aqui, ó, o trânsito parado por conta dessa carreta que acabou perdendo o controle ali, não conseguiu fazer a curva e acabou tombando ali. Nós temos a informação de que o motorista está tudo bem, não aconteceu nada de mais grave com ele, né? Foi só mesmo aí os danos materiais. Olha só a carreta tombou, estava carregando grãos, ó, como você pode ver aqui nas imagens. Só.
carregando grãos ali. Isso aqui é na rotatória, ali na saída, ali, é um pouquinho para frente da ponte aqui de Três Lagoas, né? A ponte que dá acesso ali, acesso à saída para o estado de São Paulo. Então, a nossa equipe trazendo essa informação, claro que você vai conferir todos os detalhes no nosso Pulseira de Prata amanhã. Nós vamos trazer mais detalhes para você sobre esse acidente. Então, a gente pede assim, você que está acompanhando a gente agora pelo rádio, de repente você tem que passar por esse trecho, ou está indo, né, por esse trecho, muito cuidado, prudência. A gente sabe que com esse tempo chuvoso, né, muitas vezes é propício para acontecer esse tipo de incidente também, né? Não se sabe ali se o motorista teria tido algum problema de saúde ou algo do tipo, ou o que, que aconteceu, se ele foi muito rápido, perdeu o controle. A gente está apurando essa informação, mas a informação que nós temos é que você, como você está vendo aqui, ó, olha só o trânsito, olha o encarrafamento, o congestionamento que se tornou ali na rodovia, na saída ali para o estado de São Paulo, tá? Então, muito cuidado, prudência, pelo amor de Deus, tá? O congestionamento, inclusive, nós recebemos a informação da nossa chefe de jornalismo que o congestionamento está chegando quase aqui em Três Lagoas, tá? Na saída aqui, bem chegando aqui, próximo à cidade de Três Lagoas. Então, cuidado, prudência, você que vai precisar trafegar por esse trecho, nesse momento aqui, a informação que nós temos, tá bom? Claro que a gente vai deixar você bem informado, todas as informações você vai receber logo mais, você pode acessar aí no portal JP News, tá? Que lá nós vamos trazer todas as informações em detalhes sobre esse tombamento desta carreta aqui na saída de Três Lagoas, em sentido ali à cidade de Andradina, em sentido ali ao estado de São Paulo, tá bom? É por isso que eu falo, né? Quando a gente tem uma equipe de jornalismo que é fera, uma equipe de jornalismo que trabalha, que traz as informações, que luta para trazer essas informações para vocês, porque a gente sempre fala, né? Nós temos o Pulseira de Prata, pro Pulseira de Prata, pro TVC acontecer, para todos os jornais aqui da TVC acontecer, nós temos uma equipe fera por trás que trazem essas informações para você. Então, parabéns aí a toda a nossa equipe de reportagem, a Kelly aí, a toda essa equipe, trazendo essa informação para você. Então, prudência, muito cuidado, tá bom? Vamos seguindo com o nosso Pulseira de Prata e olha, em uma ação conjunta, a Polícia Militar e a Polícia Civil apreendeu drogas e armas de fogo em Paranaíba. O que está acontecendo em Paranaíba, viu? O Jean Martins tem todos os detalhes. Enche a tela para mim do Pulseira, vamos lá. Olha, Rodrigo, consta na ocorrência que por volta das 7 horas da manhã de ontem, a equipe de Força Tática da Polícia Militar, juntamente com a Polícia Civil, realizou a busca em uma casa de um homem de 41 anos no bairro industrial de Lourdes. Durante a ação, os agentes encontraram uma pedra de crack inteira, próximo a uma balança de precisão e diversos sacos plásticos, utilizados na embalagem da droga. De acordo com a polícia, a referida pedra poderia ser fracionada para o comércio, tornando em várias porções. Foi encontrada ainda 6 munições, sendo 3 calibres 44 e 3 calibre não identificado. 2 espingardas, as quais só após uma perícia para a averiguação aí se essa arma foi modificada para uma munição real. Ainda foi encontrada uma motosserra da marca Steel numa lixadeira Bosch, dos quais o autor não apresentou ali nota e não soube informar a origem. Um codre, uma TV de 43 polegadas da marca Toshiba e grande quantidade em dinheiro, toda trocada, também característica do tráfico de drogas. Diante dos fatos, o homem de 41 anos foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil juntamente com a droga e todos os objetos apreendidos para as providências necessárias. É isso que eu venho falando aqui, né? Ação conjunta das polícias trazendo mais segurança para a população. Você vê, quando as polícias se unem, não tem para bandido, não. É, o cidadão de bem que agradece essas ações conjuntas que estão acontecendo aqui na nossa região. Falávamos sobre isso no início do nosso programa, volto a dizer, né, são ações de suma importância, operações de suma importância que trazem mais segurança aí à população de bem. Paranaíba, nosso carinho, nosso abraço, obrigado pela audiência de cada um de vocês aí. Ô diretor, vamos então para o nosso sorteio para a gente ir embora, vamos lá? Vamos fazer o sorteio, o pessoal que participou com a gente. Hoje nós não vamos ter tempo para trazer as fotinhas de vocês, mas amanhã eu prometo, tá? Prometo que eu trago a fotinha de vocês aqui no nosso Pulseira de Prata, tá bom? Vamos lá então, Nakamura. Tirupe os tambores. Vai, Naka. 3, 2, 1. Segura. Calma. Segura, vai. 3, 2, 1. Foi, Nakamura. Você tá reato, né? Patrícia Kátia de Souza, do Vila Nova. Eu falei, eu vou fazer uma trollagem com o Nakamura. Vou pedir pra segurar e vou soltar na hora. Vamos ver se ele tá... Ó, vai. Patrícia Kátia de Souza, lá da Vila Nova. Pati, beijão pra você. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Amanhã, hein, Pati? Tô torcendo por você e pelos outros 3
que foram sorteados aqui no nosso programa, tá bom? Bom, gente, um beijo no seu coração. Nakamura, você tá com vontade de soltar a buzininha do Fusca, né? Solta a buzininha do Fusca, Nakamura! Sem sal e sem açúcar essa buzininha também, né? Pelo amor de Deus. Beijo no seu coração. Eu volto com você amanhã, sexta-feira. Sextou com muita informação do setor policial aqui no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata. Fui! Tchau pra você. Apoio Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Prime Tech. Rua Orestes Prata Tibere, 98. Centro. Alto Oeste Chevrolet. Transformando sonhos em conquistas.